Oi pessoal, tudo bem? Já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like. E hoje a gente veio fazer um passeio gratuito aqui na Disney, que é no Hotel Wilderness. É o Wilderness que fala? Acho que é isso. Onde ficam os trailers, os RVs aqui, né? Então é gratuito, você vem, estaciona lá na entrada do Wilderness e depois o busão da linha Orange, laranja, e para na estação Middle, que é onde já tem uma lojinha. Aí você sai da lojinha, na porta de trás, você sobe uma ponte e já vira à esquerda, já é. É super fácil de chegar, você não paga nada. E aqui só a comida. Se você quiser comer, você paga a comida. E aqui tem um showzinho do Chip 'n Dale, que é o Tic-Teco. Eles interagem aqui com as crianças, tem um filme, tudo ao ar livre, sabe? É bem legal, bem diferente. E tem a fogueira, por isso que é Campfire, então é a fogueira do Tic-Teco, que geralmente é feita para s'mores, que é para fazer que é o marshmallow, a bolacha e o chocolate. Vocês vão ver aí a gente comendo. Então é muito legal, vem com a gente. Hi! Ai, que legal! Aqui! Ah, é cadeirante. Olha que legal! E aí, Lu, como vai ser andar de ônibus? Divertido. Pessoal, a gente tá aqui no ônibus, na linha Orange, na linha laranja. Para chegar, tá escrito Middle Orange. É lá que tem que parar para ir pro Campfire. Sim. Vamos ver se... Os marshmallows, Talvez a gente não pegou o busão errado, mas acho que não. A gente perguntou, falou que é aqui. Vamos ver. A Lulu no busão da Disney. Chique. Seguro. É chique. É muito chique. Ah, gente, tem ar-condicionado, tem tudo. Tem a balinha. Não, não tem, mentira, não tem. Só tem ar-condicionado, né, Lu? Devia dar a balinha, foi que deviam pagar. Vamos ver como é. Chegamos. Tem que descer no Middle. Olha o ônibus que é. Ele vai escrito ali, ó. Tá vendo? Middle. Olha, ele levanta. Chocado. Aí desce, ó. E aí tem uma lojinha bem ali. Pra comprar os marshmallows no Ó, essa estação, Middle Trading Post, aparece dentro do ônibus, no letreiro, assim, e acende a luz, daí você sabe que é aqui pra descer. Olha que legal as coisas de programação. Vamos ver essa lojinha exclusiva aqui desse hotel. Meu Deus, olha quanta coisa fofa! Ai, que gracinha! Olha a caneca. Meu Deus, eu não tenho maturidade. Nem eu. Olha essa orelha. Olha. Que lindinho. Olha, para Natal. Olha essa meia, gente, do Chip 'n Dale, do Tic-Teco. $17, maravilhoso. Olha cada coisa linda. Isso aqui vocês não vão achar em parque, tá vendo? É só aqui. Olha, da Jessie. Olha, quanto merchandise exclusivo que não tem nos parques normais. Olha, que bonito. Uma gracinha. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Olha a bolsa do Up. Olha que bonitinho. As orelhas de praia, ó, de verão. Muito legal. Que legal. Bonito. Moletom, óculos. As meias. Olha aquela meia, que linda.
Qualquer uma. Uma gracinha. Ó, tem as mochilinhas, ó, que a Lulu mostrou. Da Loungefly, essa. Tem essa de brilho. Mas todas essas tem no parque, que eu já vi. Ó, vai jogar? Todo mundo nas brancas, filha. Você Vai só jogar? Você lembra como jogava Bonito. jogar essa máscara? Não lembro mais, não. Eu jogava na época do MSN, pra vocês terem uma ideia. Olha que mochila bonita. $40. Quanta coisa linda de 2024. Ó, aqui tem marshmallow e a bolacha e o Hershey's, tá vendo? Pra fazer lá no campfire, lá na fogueira com o tic-teco. Ó, aqui também tem, ó, o Hershey. Você pode trazer da sua casa ou pode comprar aqui. Você escolhe. Olha quanto doce. Sorvete, comida. Olha, tem até pra churrasco. Que legal. Lunchables. Bebida. Uma farmacinha. Ai, olha, tem coisa de cozinha. Olha que bonito. Tem muita coisa. Olha, do tic-teco, que gracinha. O que é isso? Ah, é pra guardar os fones de ouvido. Que legal. Pra cachorro. Olha que bonita essa manta. Olha do estilo. Ai, que legal. Tem várias coisas. Olha, esse aqui também nunca tinha visto. As orelhas. Essa eu já tinha visto. Essa orelha aqui, ela acende. Mas o que mais é diferente aqui são esses produtos do tic-teco mesmo. Olha. Que coisa mais linda. Adorei. Ó, você sai pro fundo da loja. Lu, é pra cá, queridita. E vamos lá. Você tem certeza, Fê? Tem. Que bom. Eu não tenho. Eu não tenho. Sai da loja no fundo e aí tem que ir andando a pé. É um lugar super bonito. Olha lá, alligators and snakes in the yard. É, cuidado com o jacaré. Ó, tá, tem coisa debaixo da água que acabou de sair um negócio de ar. É perigoso aqui. Ó, que laguinho. Tem parquinho? Tem parquinho, Eu vou ali aqui. tem piscina, é um hotel. É, só que você pode vir aqui de graça e participar da fogueira do tic-teco. Escorrega. Ó, sai da loja, desce a pontezinha e vira para a esquerda. Espero que seja mesmo. Chegamos! Ah lá, já tá lá o Chippendale. We have some other choices. Our first two, the Nutella waffle. It's good. It's very good. Or Ó. waffle fries. Depois vai ter o fogo pra fazer. Olha lá eles! Tough choices. Anyhow. Nutella waffle or waffle fries. Vamos lá no food truck pegar o kit de marshmallow. We'll give Chippendale a second center. There you go, my kind of people. And all right, we got one from Chip. Ó, elas estão acendendo, tá vendo a fogueira? Tough choices right now. Anything waffle. Vamos ver quanto custa. Ai, vamos lá. Cadê? Aonde tá? Aí, ó, S'mores Kit, 10 doleta. Vamos pegar desse aí. Ai, vamos pegar uma pipoquinha? Cadê o preço? Popcorn! Da Disney é o melhor. Será que s'mores com popcorn é bom? Deve ser. Então, ó, olha a loja lá, ó. Aí você passa
pela ponte, vai virando pra esquerda e tá aqui, ó. Meu Deus. Deixa eu ver. Olha o tamanho do pau. Deixa eu ver, presta aqui. Ó, o kit, ó. Então vem Hershey's, a bolacha e os marshmallows e o pauzinho pra colocar. Se você quiser comer só de marshmallow, tá ótimo. Também, pode comer só de Ou marshmallow. você vai comer marshmallow sem fritar. Que também é delícia. Sem aquecer, né, Lu? Olha lá, ela acendeu a fumaça. Ai, ó. Esse aqui, Gostei. esse aqui, a gente pegar um... É bastante, hein? Dá pra bastante gente isso aqui. Sabe aquela comida chinês? Os palitinhos Esse chineses. aqui é o palitinho do tamanho grande do gigante chinês. Então isso aqui custa os $10. Esse com os palitos. Vamos lá ver o show. The fur blowing in the wind. All right, friends, it's time to vote. Raise your hands if you like Moana better. Eles estão imitando as All right, princesas. put your hands down and raise your hands if you like Pocahontas better. All right, our winner is Moana. Uhul! All right, our next two. Should we try and guess them while Chip and Dale act them out? All right, Chip and Dale are going to give you guys one last performance before they go get ready for our sing-along. They're going to act out our two princesses. If you know who it is, you guys can shout it out. Here's our first one. Vamos ver. Não, é do cabelo, Rapunzel. Rapunzel. Yeah, there we go. Rapunzel is our first one. Lógico. All right, and Dale. Merida. Merida, yeah. All right, friends. So Rapunzel or Merida? Raise your hands if you like Rapunzel better. Raise them way up high. Não, gostei mais da Merida. Vamos montar o negócio, então. Tem que abrir aqui o Paranauê. Next to Cinderella or Aí. Jasmine. Eu vou guardar esse Vem aqui as depois. duas. Raise your hands É, if you primeiro, like é só isso que você Cinderella tem que better. pegar. O que é isso? Toalha, All right, lencinho. Ah, raise your hands if you lencinho like pra limpar a Jasmine mão. better. Então vai, abre esse aí, Lu. Deixa eu abrir pra você. Abre. Segura o palitinho. By 1 point. Jasmine wins. Pega esse hands. Wait. All right, Vai, so that pegar means we um e colocar na have Moana E aí, é or bom? Rapunzel. Moana or Rapunzel. Raise your É? hands if you like Moana Vai, better. põe na pontinha do palito. Ooh, lots of Moana fans. Raise your hands Põe if you like dois, né? Rapunzel better. Um em cada palito. Aí. Aqui ou aqui? Nesse, All né, right, Lu? that one goes to... Aí, Moana. agora vamos lá no fogo. All right. Next up we have Snow White or Jasmine. Snow White or Princess Jasmine. Raise your hands if you like Snow Vai lá, White better. Lu. Pega pela ponta, dá um pra mamãe. Ó, o da mamãe. Não põe no fogo, direto. All right, Jasmine wins, so that means our top Fica tier. aqui no fogaré. Vai Jasmine girando. or Moana. Jasmine or Moana. Raise your hands if you like Jasmine better. Keep it way up high. Não, Lu, não chega muito perto, não queima. Queimou, viu? Raise your Levanta. hands if you like Moana better. Assopra. Aí, o da Luísa já deu uma tostada. Tá quente, cuidado. Cuidado, queima a boca. I want you guys to give me a drum roll. Você não vai pôr as outras coisas? Our winner is... A Luísa ainda não entendeu o que é um s'mores. Eu vou mostrar pra vocês o que é. Alright, we're gonna do one. Ó, ficou moreno. Tá vendo? Aí agora vamos fazer o s'mores. A Luísa comeu direto. Vamos fazer o s'mores. Alright, starting off strong. Ó. Our first two. É o Mickey Mouse biscoito. or Aí você põe. Mickey Mouse or Puxa, Raise puxa, your hands puxa, if you like Mickey better. Isso é um s'mores. Prefiro o meu marshmallow Alright, normal. raise your Não hands deu if you like tempo, Mickey gente. Já better. tinha dado uma mordida. Então o s'mores fica assim, ó. Alright, that one goes to Uma bolacha. Mickey Mouse. O Hershey's e o marshmallow no meio, tá vendo? Our Aí você next come, ó. two
We're gonna make sure, Chip and Dale can hear you guys. So our next Delícia. two, Quanto mais quente Chip or o marshmallow Dale. tiver, mais vai derreter o chocolate, entendeu? Chip or Dale. It's a E aí good thing fica you're not delicinha. ordering one. Ó, Raise your hands if you like chip better. uma You got the delícia. chocolate chip nose. The De two novo, eu pink comprei ones aqui, ó, together. nesse food truck aqui, ó, um kit enorme. All right, Mas raise você pode your trazer hands da if sua you like casa. Dale Uma better. delícia. He's got the... Vai, vamos lá, All right, that vamos one montar. goes to Dale. Põe outra bolacha em cima. Our next two that we have. Vai sair, senão não sai. Donald. So Pete or Donald Duck. Vai, Lu. We both have some angry Prova. teeth. Raise your hands if you like Pete better. And raise your hands if you like Donald Duck better. Morde tudo junto. Dá uma mordidona junta. Donald Duck moves Eita! on. So that means our top four are Mickey, Minnie, Não gostou? Dale, and Donald. Eu adorei. Raise your hands if Quer you que eu monte like. mais? Encheu? Ó, também dá pra comer só um marshmallow, tá vendo, ó? Vamos ver. Vai cair, certeza. Ô, amor, eu vou tentar fazer o croissant. Ai, meu Deus, olha. O bagulho tá esticando. Nossa, Tá bom? tá ótimo. O negócio aqui vai cair. Ai, vai cair. I had 3 of the best ice cold root beers we've ever had. Fantastic. Getting ready to go. True story. Saloon keeper came over, put this big bowl of peanuts right in front of Dale's face. No charge. Dale, show him the face you made. You were getting ready to eat the bowl, the peanuts, everything. Oh, he was so excited. All of a sudden, Chip and Dale, raise your right hand. This one over here. There you go. One of the peanuts spoke to Dale. He said, I love your smile. I love that smile. We couldn't believe that a peanut could talk, so Chip, he called the saloon keeper back over, said, what's the deal with these peanuts? He said they're complimentary. See, they were free. Folks, your expectations for this are way too high. Way too high. Chip and Dale, show them where their expectations should be. Right down there. Chip and Dale, turn around for a second. Show the folks those brand new tails. All right, hey, family show. Turn back around. Yeah, come on. The young folks are here watching. These guys lost their tails yesterday. We brought them everywhere looking for new tails, even over here. For our hands. Woo, woo. We're gonna stomp our feet right here, so get ready. And we're gonna say stomp, stomp. We're gonna yell that out. If you're happy and you know it, stomp your feet. Happy and you know it, stomp your feet. If you're ready Ah, to que sing legal. happy birthday, Eles give me a fazem hee-haw. parabéns. All right, here we go. Chip and Dale, you ready? Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Round of applause for our birthday folks. Happy birthday. Man, nothing like a birthday. Well, you know, Mary Hannah, she's our captain. She's right over there. And she just drew a big circle in the sand. Chip and Dale, can you head down to that circle for a second? Before we get everybody to come up, we're going to put Chip and Dale right there in the center of that circle. That is going to be our hokey pokey circle. So we need everybody to come on up now Vai, and make a filha, circle go. around Chip and Dale. Stay right on the edge of that circle right there. We need the little ones. We need the big ones. Donald had a farm. On this farm he had some cows. With a moo here. Here a moo. Only Donald had a farm. Left foot in, left foot out, left foot in. Figure it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. Gente, depois que acaba o showzinho com o Chip and Dale, eu tenho uma sessão cinema aqui grátis que você pode ficar assistindo. Hoje, pelo que eu entendi, vai ser Luca. Ó, as luzes diminuem, a fogueira continua, você pode continuar fazendo seus s'mores. E agora vai começar o filme, vamos ver.
É a Luca mesmo. Fish near the island? Hey, you're worried too much. What if the old stories are true? Oh, come on, Jack. Ó, gente, teoricamente acontece todos os dias, tá vendo? Começa às 7h30, ó. Vai até às 9h30, mas o Tipping Day mesmo fica só até 8h30, depois é o filme, ó. E aqui tem a programação do filme que vai acontecer. Então hoje, ó, era o Luca. Ah, e passem repelente mesmo, porque tem pernilongo pra caramba. Pra voltar, você faz o mesmo caminho, atravessa... apagou a Luca. Passa pela mesma loja, pega o mesmo ônibus e volta pro estacionamento lá do Wilderness. Tem gente que estaciona o carro no Disney Springs, de lá pega um ônibus da Disney Springs pra esse hotel e depois mais um ônibus. A gente preferiu já estacionar no hotel e pegar só um ônibus. Eu achei mais fácil. Pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Então, vamos recapitular. Essa fogueira com tic-teco, ela é grátis, ela acontece no hotel Wilderness, acho que é assim que pronuncia, onde ficam os trailers da Disney. Aí você pode estacionar aqui no estacionamento do hotel e daqui pegar o ônibus interno da linha laranja e parar no middle, que é onde tem a lojinha. Aí você atravessa a lojinha e fica logo atrás da lojinha. Você vai fazer uma pontinha, virar à esquerda e fica lá. Eu achei simples, legal, uma coisa diferente, gratuita. Você pode trazer as suas coisas para fazer o s'more da sua casa ou comprar, como eu mostrei ali, custava $10. Então se inscreve aqui no canal, deixa o seu like. Ah, e passa repelente, porque os pernilongos daqui, ó, é desse tamanho e a gente não sente a picada, depois começa a coçar e tal. E pra voltar é o mesmo ônibus, você vai pegar a mesma linha laranja e vai chegar no mesmo estacionamento, ok? Então se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!